Gente, olha só, são 11 horas e 42 minutos, logo após a Polícia Federal, inclusive, descobrir um plano do PCC para matar o senador Sérgio Moro e outras autoridades, o deputado federal Deltan Dallagnol disse que criminosos querem vingança. Quando ele falou isso, a gente pegou o telefone, ligou para ele e falou: Deltan, vem aqui no Morning Show para contar um pouquinho o que você pensa sobre essa operação, que está repercutindo muito, e o homem está pronto, preparado, trabalhando, se eu não me engano, deve estar lá no Congresso Nacional. Tudo bem, deputado? Você está me ouvindo bem? Escuto bem, sim. Olá, Paulo. Olá, Felipe. Olá, oi, bom dia, deputado. Ouvintes do Morning Show. Um prazer enorme estar com vocês, viu? O Deltan. Eu estou aqui no meio de um curso sobre emendas parlamentares, sobre como você fazer uma boa destinação transparente e correta. Dei uma escapada aqui por fazer questão de estar com vocês. Pelo debate, isso é importante. Obrigado, Deltan. Deixa eu te fazer uma pergunta, cara. Como é que você viu tudo isso que aconteceu e se você tem medo, de alguma forma, que aconteça da mesma forma contigo? Paulo, em primeiro lugar, a gente sente uma consternação em relação ao Sérgio Moro, em relação ao Rosângela, à família, que estão sendo ameaçados, sofrendo risco às suas vidas, à vida da família, por terem sido pessoas que agiram contra criminosos, que combateram o crime organizado. E é claro que toda pessoa que atua contra o crime organizado, seja o crime dos palácios, seja o crime das ruas, tem um receio de que em algum momento possa vir uma retaliação, e é o que a gente tem visto acontecer. Agora, se não for para você cumprir o teu dever, por que você está lá? As pessoas, quando eu fiz aqui no Congresso Nacional uma representação para investigação da Daniela do Vaguinho, que é a ministra do Turismo, com ligações, segundo a imprensa, com milícias, várias pessoas vieram me falar: Deltan, você é muito corajoso, Deltan, você está correndo risco, Deltan, você não deveria fazer isso porque você está colocando você, tua família em risco. E a questão é, se for para não fazer, por que eu estou aqui? Eu deveria renunciar e dar espaço para alguém que tenha coragem de fazer o que precisa ser feito. Nós precisamos proteger os agentes da lei contra retaliações, porque essa é a proteção mais básica para que eles tenham a tranquilidade de cumprir a sua função. Se a gente não os proteger, as pessoas vão se acovardar, muitas pessoas vão ocupar essas posições e vão ter medo no futuro, não vão mais agir. Quem fica desprotegida, no final das contas, é a sociedade brasileira. O Deltan, do ponto de vista prático, esse projeto de lei que o Moro apresentou ontem, ele muda o quê? E você vê ele como um ponto positivo? É um ponto positivo, sim. Ele traz penas significativas, mais firmes, contra pessoas que busquem retaliar, ameaçar, agir contra agentes da lei, de modo muito geral, não só juízes, promotores, mas peritos, testemunhas, júri. E, além disso, ele prevê a possibilidade de autoridade judiciária determinar medidas amplas de proteção contra agentes da lei que estejam sofrendo ameaças e retaliações. Hoje, existe uma discricionalidade sobre dar ou não proteção, e essa discricionalidade fica nas mãos, muitas vezes, da autoridade policial, de uma direção policial. Então, esse projeto de lei traz uma segurança maior para todas as pessoas que combatem o crime, o que é absolutamente essencial, seja que é uma sociedade segura, uma sociedade em que agentes da lei possam desempenhar o seu papel com a segurança de que, se houver uma retaliação, um risco, uma ameaça, eles vão estar, assim como as famílias, devidamente protegidos. Antônia, vem para o papo. Olá, deputado, tudo bem? Ó, daqui a pouco você vai estar na lata, viu? Acho que nem você está sabendo, mas sua turma está. E eu me sinto imensamente honrada. Olha, eu quero primeiro lhe parabenizar, né? Porque alguém há de ter coragem de fazer esse trabalho. E esses conselhos são de amigos que gostam e que querem proteger, mas alguém tem que fazer. É assustador o que a gente está vivendo, mas no Rio de Janeiro, principalmente, São Paulo, principalmente. Eu fiz uma pergunta pro promotor que já participou aqui do programa: qual é uma medida mais, assim, enérgica que a gente possa fazer para dar uma sanada nisso, porque a coisa está avançando a passos largos e a sociedade está assustada. Antônio, a gente vê, e me preocupa muito, um governo assumir, um partido, um presidente assumir o governo, ter uma política muito relaxada com os crimes. Você não combate o crime organizado com rosas, indo a uma favela, com as portas abertas e discursando como quem se sente em casa e criminalizando a polícia, ao mesmo tempo em que as facções criminosas estão tomando conta do Rio Grande do Norte, ao mesmo tempo em que o narcotráfico, o PCC, espalha o seu poder, espalha os seus braços. Nós precisamos, sim, de medidas enérgicas contra o crime organizado. Veja que essa retaliação que aconteceu em relação ao Moro, que se tentou fazer em relação ao Moro, é algo que a gente já podia ler desde lá atrás, quando uma pessoa do PCC, e tem um áudio muito famoso que eu postei nas minhas redes sociais,
Uma pessoa do PCC falou num áudio que ficou gravado e foi divulgado, inclusive pela mídia, dizendo, olha, com o governo do PT a gente conversa, o problema é que com o Sérgio Moro a gente não consegue conversar. E aí, com alguém que não consegue conversar, justamente por ser uma pessoa correta, honesta, rígida com o crime organizado, existe esse risco de retaliação. E esse risco de retaliação, Antônio, é importante a gente perceber, que vem não só da criminalidade de rua. Esse mesmo tratamento que o Sérgio Moro deu à criminalidade de rua, ele deu à criminalidade dos palácios, aos corruptos. E por isso que esse sistema corrupto é tão indignado com ele. E os dois lados reagem. A criminalidade de rua reage com suas próprias armas, são pistolas, metralhadoras, fuzis, e a criminalidade palaciana reage no seu contexto e com as suas armas, com as canetas, com as articulações políticas, com as movimentações e instituições, como o Tribunal de Contas da União, para buscar processar e retaliar os agentes da lei que simplesmente cumpriram o seu dever combatendo o crime. Fala, Dani. Bom dia aí, Deltan. Prazer falar contigo. Uma pergunta muito rápida para saber como que os deputados aí na Câmara têm se organizado para tentar fiscalizar as ações do governo, né, demandar uma resposta mais enérgica e também criar condições melhores para que, de alguma maneira, o crime organizado seja mais bem combatido no Brasil, né? A gente sabe que no nosso sistema legal existem diversas brechas, inclusive seria legal mencionar quais que você enxerga que são as mais importantes aí para que a gente tenha condições de combater de verdade o crime organizado. Legal, Dani, prazer enorme falar com você. Sou um fã teu, como você sabe, alguém que me representa, alguém que trata políticas públicas em cima de evidência, alguém que eu quero muito que esteja aqui no Congresso Nacional em breve. Opa. Alguém que representa uma grande fatia da sociedade que quer mudança, representa a nova política. Então, prazer enorme estar conversando com você. Eu vou responder as tuas duas questões. Primeiro, como que a gente está se organizando para fazer oposição ao governo? Bom, existe uma oposição organizada institucionalmente. Agora, na minha percepção, sempre faltou uma espécie de especialização na fiscalização dos ministérios. O parlamento tem duas funções centrais, legislar e fiscalizar. Mas a fiscalização, como que vai ser feita quando um parlamentar tem que fiscalizar 37 ministérios? Cada ministério com 5 mil, 10 mil, 15 mil, 20 mil pessoas realizando uma série de tarefas. Para você poder tornar essa atividade mais exequível, você precisa especializar. Por isso, eu entrei em contato com mais de 20 parlamentares e a gente está montando uma estrutura de fiscalização, um gabinete de fiscalização, em que cada parlamentar está fiscalizando e vai fiscalizar um ministério específico do governo. Essa é uma organização que está avançando, várias pessoas estão participando e a gente vai fazer relatórios aí bimestrais, trimestrais, para apresentar essa atividade de fiscalização para a sociedade. Não só com medidas de crítica às más políticas públicas, mas também com medidas de sugestão de políticas públicas mais eficientes, mais efetivas, que possam ser feitas em relação à sociedade brasileira, medidas alternativas àquelas que o governo está adotando atualmente. Além disso, ainda na esfera de fiscalização, a gente tem uma importante comissão do Congresso para a gente fazer uma analogia para as pessoas entenderem. Do mesmo modo como o presidente tem os ministérios, o Congresso, grosso modo, tem comissões. Uma dessas comissões é de fiscalização financeira e controle, eu faço parte dela, e ela tem por objetivo fazer uma ampla fiscalização do governo. Ela está sendo liderada pela deputada Lia Kicis, que tem uma postura muito ativa, muito aguerrida. Eu acredito que dessa comissão também vão vir vários frutos positivos. Além disso, o líder da oposição, provavelmente... Sim. Desculpa. Não, por favor, por favor. Provavelmente o Jordi, que deve se consolidar como líder da oposição, ele tem organizado o discurso da oposição semana a semana. E, se me permite, Paulo, completar em relação às medidas contra o crime organizado. Hoje a gente vive um poço, a gente está no fundo do poço, nós não temos prisão em segunda instância, nós temos um governo agora que assumiu que todo final de ano, ao longo da sua história, dava um perdão de 2/3 da pena para os criminosos. A gente ofereceu uma proposta de emenda à Constituição, que aí na Jovem Pan, eu foi o primeiro lugar em que eu divulguei que eu tinha proposto essa emenda, e com a ajuda da sociedade a gente já coletou mais de 171 assinaturas para que ela vá à frente para impedir isso. Essa é uma medida importante, junto com a prisão em segunda instância. Agora, quando a gente está no fim do poço, no fundo do poço, a gente descobre que esse poço tem alçapão, pode ir mais para baixo. Porque ontem mesmo, a Câmara, a POC de Casa, sem qualquer urgência, aprovou uma urgência e logo em seguida aprovou um projeto absurdo contra o qual a gente se insurgiu, que é um projeto que vai permitir que sempre que houver empate nas decisões, esse empate favoreça o réu. Não só em habeas corpus, como sempre foi, mas em qualquer decisão que vai fazer com que
esse sistema que já é muito favorável aos criminosos, aos réus, muito desfavorável à vítima, à sociedade, se torne ainda pior. Ô Deltan, deixa eu te fazer uma pergunta até um pouco pessoal. Ontem a gente repercutiu bastante aquele vídeo do Lula numa entrevista com alguns jornalistas de um determinado portal, em que ele exala um certo ódio, né, em relação ao Sérgio Moro e até um sentimento muito forte de vingança. Eu quero entender de você como é que você viu essa fala do Lula e, principalmente, fazer uma avaliação se você acha que a reação a essa fala ela está um pouco branda hoje na sociedade. Imagine se fosse qualquer outro presidente da República que, de alguma forma, tivesse falado isso de algum parlamentar. Você acha que a reação seria diferente? Paulo, eu acho que seria diferente, sim. Eu fico imaginando se o ex-presidente Bolsonaro tivesse feito uma fala parecida, seria tratado como um crime de Estado ele fazer alguma coisa nessa linha. Agora, essa fala me preocupa em duas dimensões. A primeira dimensão em que essa fala me preocupa é que mostra que aquele governo que veio com um discurso de amor, o amor venceu, não tem nada de amor, tem sim muito de ódio. Você veja que ele veio pregando pacificação, mas ele vive fazendo ataques ao ex-governo, ao presidente anterior, E ataques, quando o presidente anterior ganhou quase 50% dos votos. Além disso, ele prometeu que não adotaria políticas abortistas e uma das medidas foi tirar o Brasil de um acordo internacional contra o aborto. Do mesmo modo, ele tem atacado de modo gratuito pautas muito importantes para as pessoas que representam aí, ou que representam uma grande fatia da sociedade, como, por exemplo, mudanças em relação à política de armas, tem atacado políticas conservadoras e vem com esses discursos de vingança contra o Lava Jato e esse discurso contra o Moro, com um discurso especialmente preocupante, porque, agora eu vou colocar a segunda dimensão da minha preocupação, porque alimenta ódio, polarização, alimenta uma possível retaliação, vingança e ações de pessoas que são extremistas da esquerda que podem sim acabar avançando para ataques pessoais, para violência física. Aliás, a gente constatou nessa última semana um caso de violência em que uma pessoa da esquerda, um extremista da esquerda, matou uma pessoa dentro de um contexto de violência política. Isso quase não foi noticiado, né? É verdade, Daniel. E essa fala foi uma fala extremamente irresponsável. A gente não pode dizer que o ataque do PCC é uma decorrência lógica da ação de Lula. Não, mas eu vejo como manifestações, sim, de um mesmo fenômeno. A manifestação de um fenômeno em que criminosos atingidos por investigações, que têm os seus interesses atingidos pela lei, por agentes da lei, retaliam contra os agentes da lei. Então, acontece, primeiro, com o mesmo significado dessa ação do PCC, ainda que a ação do PCC não seja uma decorrência lógica, e... Além disso, alimenta um clima de violência contra agentes da lei que cumpriram seu dever. É uma fala muito preocupante, é irresponsável e deve ser objeto, sim, de uma resposta muito forte do Congresso Nacional e da sociedade brasileira. Isso não pode ser admitido na nossa sociedade. Deltan, muito obrigado, viu, querido, pela disponibilidade aí e a participação aqui no Morning Show desta quinta-feira. O Deltan que falou que está num curso, aí parou o curso para nos atender. Muitíssimo obrigado, viu, Deltan? Volto sempre. Bacana, obrigado. Eu que agradeço. Deixo o convite para todo mundo que nos acompanha aqui para nos seguir nas redes sociais e para que possa estar nos ajudando a barrar retrocessos e a empurrar avanços. Um grande abraço, Paulo, Dani, Antonella, eu vi também antes Felipe Campos, prazer. Toda a turma. Um grande abraço. Obrigado. Isso aí, pessoal. Até Valeu, tchau, Deltan. Tchau. Abração.